história. O meu casamento foi um tratado de raça a raça. Foi coisa grave. Como grave era a velha católica Espanha. Apercebi-me que o vosso primo tem por mim um amor que me ofende como uma insolência. Só partir, peço-lhe. Vá mais longe. Vinga-te melhor. Percebe agora? Percebo que ela é a minha vingança.